1538. A classe trabalhadora aprendeu a fazer o lição de casa e soube voltar e apostar numa forma nova de governar esse país. Nós consolidamos um ambiente político capaz de promover uma política de valorização do salário mínimo. Este governo entreguista, ao promover o golpe, tenta a todo custo vender, liquidar a previdência pública. A greve é justa, o Brasil precisa se levantar. Chegou a hora de dizer, não há retrocesso. É por isso que eu digo, fora Temer, fora Temer, fora Temer, fora Temer. Eu finalizo, eu finalizo, eu finalizo, dizendo pra vocês, ainda há pouco, só um minutinho. Ainda há pouco saiu na Folha de São Paulo, na UOL, o recado do deputado do PPS da Bahia. Ele é relator da reforma da Previdência. Ele disse que, independente da manifestação, vai colocar a reforma da Previdência em votação. Eu pergunto, ele vai aprovar essa reforma? E se trabalhadores e trabalhadoras, milhões de pessoas nas ruas com
violência contra a reforma trabalhista pelo fora Temer e direta já. Nós estamos demonstrando a cada dia que o Brasil tem classe trabalhadora organizada, tem juventude organizada, tem uma mulherada correta organizada e não aceita e não admite retirada de direito. Nós demonstramos todos os dias que nós temos liderança para enfrentar os golpistas e defender os trabalhadores. Quero dizer que o ato de hoje é chamado para impedir a reforma trabalhista, a reforma da Previdência e a votação do projeto de terceirização. E esse é só o primeiro, porque nós vamos organizar outro e o próximo será maior para a gente chegar um dia e se o Temer não tirar a proposta. Escuta o que eu estou falando. Nós não vamos negociar migalha com o Temer. Não vamos negociar migalha com o golpista. É para o senhor Temer retirar a proposta que está no Congresso Nacional de reforma trabalhista e reforma da Previdência e terceirização. E se ele não tirar, quando ele for fazer a votação da reforma trabalhista, nós vamos organizar a maior greve geral que esse Brasil já fez. Quem vai estar comigo na greve geral aí? Esse é o nosso legado, esse é o nosso dever. E nós temos condição de fazer, porque nós somos grandes, fortes, organizados e nós temos moral para defender o Brasil. Nós não somos eles que estão no Congresso Nacional, todos eles indiciados por corrupção. Quero dizer, um presidente que não tem voto e foi indiciado, um Congresso onde a maioria é indiciada por corrupção, não tem moral para tirar nenhum direito da classe trabalhadora. E nós vamos impedir isso na rua, na luta com determinação e garra. Viva os trabalhadores! Rua, greve geral! Beleza, Marilhão? Fui lembrado aqui de uma questão importante que eu gostaria que vocês ouvissem. No dia 21 vai ser votado no Congresso Nacional o projeto de terceirização. Nós precisamos nesse final de semana visitar todos os deputados federais de São Paulo e pedir a votação contra esse projeto de terceirização. E aí, eu quero chamar aqui, para fazer uso da palavra, uma pessoa importante que veio aqui e que sempre defendeu os trabalhadores e que veio aqui no apoio da luta dos trabalhadores contra a reforma da Previdência, contra a reforma trabalhista e contra a terceirização dos serviços da cidade do Brasil. Eu quero chamar aqui o companheiro Luiz Inácio Lula da Silva. Luiz Inácio Lula da Silva. Tira o balão, caralho! Levassem para casa uma certeza.
atual que está nesse país. Não foi apenas contra a Dilma, não foi apenas contra os partidos de esquerda. O golpe dado neste país foi para colocar um cidadão sem nenhuma legitimidade para acabar com a conquista da trabalhadora ao longo de anos e anos e anos com a reforma trabalhista e com a reforma da Previdência Social. O que está por detrás disso é que, embora o governo seja fraco, embora o governo não tenha nenhuma representatividade, ele conseguiu montar, dentro do Congresso Nacional, uma força política que quase nenhum presidente eleito conseguiu. E toda essa força política está predestinada a tentar impor, com ela basta a sociedade brasileira, uma reforma da aposentadoria que vai praticamente proibir que milhões e milhões de brasileiros consigam se aposentar, que vai fazer com que os trabalhadores mais pobres desse país, sobretudo os trabalhadores rurais desse Nordeste, passem a receber metade do salário mínimo, sem ter noção do que esses trabalhadores representam na economia da pequena cidade desse país. E o problema não é de dinheiro. O problema não é de dinheiro. Eu gostaria que o Meirelles tivesse ouvido. Eu gostaria que o Temer tivesse ouvido. Para eles perceberem que um dia nesse país nós resolvemos o problema da presidência. Dizendo apenas uma coisa. Entre a política de geração de emprego e renda, de formalização das empresas e das relações de trabalho, proporcionar um crescimento inédito nas receitas da Previdência e da Seguridade Social entre 2004 e 2014. Apenas entre 2008 e 2014 houve um aumento de 54,6% na receita da Seguridade Social, com a queda continuada do desemprego e da informalidade pela primeira vez na história do Brasil. Tem superado o nosso sistema, o grupo de demônio da Previdência. Isso ocorreu a partir de 2010, quando os contribuintes da Previdência superaram a marca de 50% da população economicamente ativa e os salários cresciam em média 3% acima da inflação. Em 2011, a receita da Previdência correspondeu a 5,9% do PIB. Mesmo no período entre 2012 e 2014, quando o ritmo da economia começou a cair, a presidência continuou superavitada. Eu queria que o Meirelles e o Temer ouvissem um recado de vocês. A presidência tem problema? Tem. Quer resolver o problema da presidência? Quer. Ao invés de fazer uma reforma quadrada de direito, faça a economia voltar a crescer, gere emprego, aumente o salário, que a receita vai voltar a contribuir. Quando nós geramos 22 mil empregos, quando todas as categorias organizadas se aumentam acima da inflação, quando o salário mínimo é ajustado todo ano, quando a gente tinha pequenas e médias empresas formalizadas e legalizadas, a presidência crescia a arrecadação. Portanto, companheiros e companheiras, eu queria terminar dizendo para vocês o seguinte: eu continuo cada vez mais convicto de que a gente tem que cada vez mais entender que somente o povo na rua, somente o povo utilizando os instrumentos de luta que vocês sabem quais são. E somente quando a gente tiver um presidente legítimo, com credibilidade, com confiança na sociedade, a gente vai conseguir fazer esse país voltar a crescer, gerar emprego e recuperar a confiança que esse povo já teve. Eu tenho dito todo santo dia que nós provamos que os pobres não eram um problema desse país,
Quando a gente conseguiu incluir o pobre no orçamento da União, o pobre passou a ser a solução. Portanto, os bancos públicos têm que voltar a ser bancos públicos. O BNDES tem que voltar a ser banco de investimento e o governo tem que governar para o povo mais pobre desse país. É preciso que tenha crédito, que tenha financiamento. É preciso parar com essa bobagem de cortar. É preciso parar com essa bobagem de vender as nossas empresas estatais. Estão desmontando a indústria naval, estão desmontando a indústria da construção civil, estão desmontando a indústria de óleo e gás, porque quem não sabe governar só sabe vender. O Temer, ao invés de ser presidente, poderia ser diretor da central comercial para vender o que era dele e não vender o patrimônio do povo brasileiro. Portanto, companheiros, esse país já foi respeitado, esse país era admirado nos Estados Unidos, era admirado na Rússia, era admirado na China, era admirado na Índia, era respeitado na Argentina, era respeitado na África, era respeitado na América Latina. E hoje, nós temos um presidente que não tem nem coragem de ir na polícia, não tem nem coragem de ir no Uruguai, porque nenhum presidente quer receber. Esse país é muito grande, esse país tem um povo trabalhador, esse país tem um povo inteiro e esse país tem um ponto de esperança. E nós queremos apenas ter o direito de sermos respeitados por dignidade. Eu tenho orgulho de ter sido presidente desse país muito antes e ter provado. E esse país pode fazer muito mais pelo seu povo. Eu quero dizer aos presidentes das centrais sindicais, quero dizer aos companheiros do movimento social, eu quero dar os parabéns a vocês, porque vindo para a rua, vocês estão dando demonstração de que quem pensa que o povo está contente, quem pensa que o povo está aceitando que está aí, está enganado. Esse povo só vai parar quando eles elegerem um governo democrata e eleito pelo voto do povo brasileiro. Um abraço para o Caiano e até a vitória. Criou os comitês regionais. Vamos lá.